No bairro Planalto, gente, um prédio de 5 andares desabou, matando uma idosa e deixando 3 feridos. Eu conheço tão bem ali essa região. Ali no Planalto, pertinho da Pracinha da Paz, esse prédio aí, ó, de 5 andares, que estava em obras desde 2015, veio abaixo. Já já você vai ter os detalhes, por que é que esse prédio caiu, meu Deus do céu. Matou uma senhora de 70 anos, muito querida, ali na região do Planalto, do Itapuã. Conheço sobra, moro ali há muitos anos. Uma tragédia. O Renato Rios Neto tem informações. Já já a Nesh Castro vai trazer informações também ao vivo lá do local, para sabermos informações de momento. Será que as casas estão ameaçadas? Será que não estão? Gente, uma tragédia. O bairro Planalto, a região do Planalto ali, do Vila Clóris, do Itapuã, está de luto nesta quarta-feira. O Renato Rios Neto está chegando na minha área. Na minha área. Ô, Renatão, que tristeza, amigo! Agora é comigo, Renato Rios Neto, hora do jornalismo policial raiz, 110% de disposição, show no tela, sai pra lá. Aqui não. É hora do quê? Do quê? Da casa, sossega o seu dedinho nervoso. Sossega o seu dedinho nervoso e guarda esse controle remoto, pelo amor de Deus, porque o Alterosa Alerta está aqui te pelando, meu amigo, minha amiga, meu irmão Thiago Reis. Uma tragédia no bairro Planalto. Um prédio desabou, Thiago, matando uma senhora, uma idosa muito querida na região. Você é mais do que eu, pode falar sobre isso, né, Thiago? Ah, porque Renato, você é cria de lá, né? Ali na rua Nilo Aparecida, Renato, pertinho você da Pracinha é cria de da lá, Paz. Né, Thiago? Pertinho da Pracinha da Paz. Vamos conferir a matéria. Meu Deus, que tragédia, que seu tristeza. Seu Chico, que era o chefe da família, perdeu a esposa, uma idosa de 70 anos. É. Vamos conferir a matéria para você do interior também, que está nos assistindo, poder entender o que aconteceu. Ter uma dimensão dos fatos. Né? Para você entender o que aconteceu hoje de manhã ali no Planalto. Roda aí. No local, os escombros do prédio que desabou e de parte de uma casa que ficou destruída ao ser atingida pelo desabamento. Nessa residência vizinha, a família não se encontrava. É uma família de 3 pessoas. As 3 pessoas estão viajando. Na edificação, o histórico era que moravam 2 famílias, apesar de ser 5 pavimentos. A filha dela falou assim, graças a Deus, né, que a gente vai passar para o último andar, vai agora demolir a casa embaixo para poder fazer as garagens, né? Essa semana eles mudaram para cima, exatamente essa semana. Françoise Pereira Leite, de 40 anos, e Alessandra Francine Leite, de 45 anos, foram encaminhadas para o Hospital João 23. Francisco Vieira Leite, de 76 anos, foi encaminhado para o Hospital Odilon Berens. Lourdes Pereira Leite, de 70 anos, já foi retirada dos escombros sem vida. Nas imagens da câmera de segurança de um vizinho, é possível ver a poeira que toma conta da praça depois que o prédio desabou. O Antônio, vizinho de frente da família atingida, ouviu o barulho no momento do acidente. Então, quando eu abri a janela ali do quarto, a gente viu já o prédio já no chão. Segundo a Defesa Civil, uma vistoria preliminar foi feita no prédio e no imóvel ao lado. Segundo o órgão, a família estava fazendo uma obra, demolindo uma casa no térreo para poder construir uma garagem. E a suspeita é de que essa obra possa ter causado o desabamento do prédio. Mas o órgão reafirma que somente as investigações trarão o motivo real do prédio ter desabado. Nós tivemos um imóvel parcialmente destruído. Nós estamos fazendo a interdição preventiva de um outro imóvel que apenas teve pequenas avarias e o restante dos imóveis vizinhos. Meu Deus do céu, cara. Me lembrou o fato acontecido no bairro Jaqueline, a né? A dona Lurdinha, Renato, dezembro do ano passado. Muito querida, dona Lurdinha, muito querida no bairro. Thiago. Todo mundo você gostava. Conhecia, eu tive a oportunidade de estar com ela 1 ou 2 vezes. Muito querida, o seu Francisco, o seu Chico, está no hospital, o meu abraço. Agora vamos voltar para a família tradicional, né, Tiago? Muito querida, ele estava construindo esse prédio, Renato, eu me lembro há anos. Ele estava construindo para a família. Vamos lá ao local ao vivo, que a Nesh Castro tem informações. Ô Nesh, você está aí no local.
Primeiro, né, Neste, infelizmente, os sentimentos para a família da dona Ludinha. Agora, poderia ter sido uma tragédia muito maior. Essa casa do lado não tinha ninguém na hora do desabamento. Boa tarde, Neste. Boa tarde, Neste. Boa tarde, Renato. Boa tarde, Thiago. Boa tarde a todos. Isso mesmo. Aqui vocês conseguem ver bem atrás de mim que é a frente do prédio. E foi o momento em que ele tombou e caiu do lado de uma outra casa, uma casa vizinha, que felizmente um casal de idosos que mora nessa casa não estava no momento, ainda não chegaram. Segundo familiares desse casal, eles estavam viajando para o noroeste de Minas, para a cidade de Bonfinópolis de Minas, e devem chegar agora por volta de 1 hora da tarde, já eram até para ter chegado por volta de 12h, segundo esses familiares. Então a gente ainda está aguardando. Por enquanto está tudo tranquilo por aqui, já passaram perícia da Polícia Civil, Defesa Civil, bombeiros, todos os órgãos já passaram por aqui para saber realmente, para tentar descobrir realmente o que aconteceu. Mas um entrevistado nosso do CREA, que é do Conselho Regional de Engenharia, do Conselho Nacional de Engenharia, ele informou para a gente que eles tiveram muita sorte, porque o prédio ele tombou. A partir do momento que ele tombou, ele deu alguns vãos, deu assim, aquele momento que as pessoas conseguiram sobreviver por causa desse vão. Se o prédio tivesse simplesmente desabado em direção ao chão, pode ser que eles tenham sido soterrados e não sobreviveriam. Então a Françoise Pereira, que é a de 40 anos, uma das filhas, ela foi a primeira a ser retirada, com ferimentos leves, ainda consciente, segundo os bombeiros. Logo depois, saiu o Francisco, foi retirado dos escombros pelos bombeiros, um idoso de 76 anos, cadeirante, bem debilitado, mas também com ferimentos leves. Em terceiro, infelizmente, saiu a senhora Lourdes, de 70 anos, que não... infelizmente não resistiu aos ferimentos e já foi retirada dos escombros sem vida. Por último, a Alessandra, a outra filha de 45 anos, que também saiu com ferimentos leves. Uma filha e o pai estão no João 23, uma filha e o pai estão no João 23 e o outro foi levado, e a outra foi levada para o Odilon Beres. Então a gente ainda está aqui acompanhando todos esses desdobramentos e daqui a pouco eu volto, Renato e Thiago, para a gente falar um pouquinho do como isso aconteceu, quais são as suspeitas, o que a Defesa Civil já falou, assim, já deu aquele primeiro parecer. Então daqui a pouco eu volto com mais informações para a gente entender um pouquinho melhor como que esse prédio caiu e ainda atingiu uma casa ao lado. Muito obrigado, Neste. Renato, a história do prédio é a seguinte. O seu Francisco, que a Neste citou ainda há pouco, é o seu Chico, figura muito conhecida no bairro, morador histórico, mora há décadas ali no Planalto. 76 anos, ele vinha construindo o prédio para a família. Tijolo por tijolo, né? Entre uma das filhas, a François, que a Neste também acabou de citar, que está internada. E a dona Lourdinha, uma fatalidade, né? Porque, como explicou o representante do CREA, citado pela Neste, o prédio ele não caiu. Geralmente, desabou, quando um prédio desaba, ele desaba... Põe aqui no estúdio, por favor, para explicar. Né? Deixa aqui no estúdio para explicar, por favor. O prédio, ele cai, normalmente, ele, bum, cai reto. Esse não, ele tombou. E ao tombar, ele conseguiu, então, dar espaços ali para que as pessoas não fossem esmagadas. E graças a Deus que não tinha ninguém na casa, porque tombou em cima da residência. A gente vê cenas impressionantes de destruição, mas não tinha ninguém, graças a Deus. Não tinha ninguém na casa. Então, sorte. Renato, não foi uma tragédia ainda maior por esses dois fatores. O primeiro, não tinha ninguém na casa. E o prédio, aí sim, um grande mistério, o porquê esse prédio tombou. Por que é que esse prédio caiu? Eu repito, prédio quando desaba, você lembrou daquele caso, Jaqueline? Lembro. Quando aquele cai, caiu é reto. Um problema na fundação, ele cai reto. E aí o que tem embaixo vai embora junto. E esse aí a chance de sobreviver é menor, né? Muito menor, porque o que tiver embaixo vai embora junto. Agora, o prédio do seu Chico, ele tombou. Eu reafirmo aqui, um abraço pro seu Chico, tá internado nesse momento, pra toda a família. Né, os moradores do Planalto, ali na Pracinha da Paz, ele era uma figura, é uma figura muito querida. A dona Ludinha também era uma figura muito querida, então o meu abraço a todos os familiares. Ô, Renato, a Prefeitura de Belo Horizonte esclareceu que essa obra havia passado por um processo de regularização e possuía alvará de construção válido até 2025. A Defesa Civil Municipal já realizou vistoria também em outros imóveis para saber dos danos. Um imóvel residencial foi interditado totalmente e um imóvel comercial parcialmente. A Secretaria Municipal de Saúde informa que o SAMU atendeu a ocorrência e fez os encaminhamentos. Gente, em 2016,
O prédio começou a ser construído em 2015. Em 2016, logo que constatou que a obra estava sendo realizada sem o respectivo licenciamento urbanístico, a PBH vistoriou a obra e embargou a construção, além de notificar para que fosse então providenciada a regularização. Houve ainda a aplicação de multa por execução do projeto sem aprovação. A obra então ficou paralisada no estado em que se encontrava. E em 2020 foi constatado que a edificação passou a ser ocupada, o que então não era permitido em razão de não haver a certidão de baixa de construção, um documento, né, que todo mundo conhece como o ABITSE. A obra havia sido regularizada em 2021, Renato. É, vamos aguardar e hoje o podcast... Ah, o Gelopol. Ô, Neste Castro, vamos voltar lá no Planalto, onde caiu um prédio hoje pela manhã. Neste, tem alguma informação, algum indício do porquê esse prédio caiu hoje cedo, Neste? Então, Thiago, você mesmo aí, um pouquinho depois do vivo, falou sobre a nota da Prefeitura de Belo Horizonte. A gente conversou primeiramente com alguns vizinhos, assim que a gente chegou aqui no local, e eles já tinham nos informado que essa obra estava já... né, acontecendo em torno de 8 anos. Já tinham 8 anos que a senhora Lourdes e o senhor Francisco estavam construindo esse prédio para a família. E que havia sido embargado algumas vezes pela prefeitura. E logo depois eles conseguiram uma liberação para continuar essa construção. A Defesa Civil fez primeiramente ali uma vistoria preliminar no prédio, que tombou, né, e que vocês conseguem ver aí que está praticamente todo no chão. E eles informaram o seguinte: eles tiveram informações de que a família estava fazendo uma obra no térreo, onde eles moravam antes de se mudar para a cobertura. Eles moravam numa casa no térreo, então eles estavam demolindo essa casa para fazer uma estrutura de garagem. Por isso que eles mudaram para a cobertura. E que pode ser, a suspeita é de que essa obra feita no térreo, né, para construir a garagem, foi um dos motivos que pode ter levado o prédio a desabar. Então a gente tem também a casa do lado, que está totalmente não pode ser acessada, né? A família não pode entrar, porque ela, o único fim que a Defesa Civil falou para a gente é que ela tem que ser demolida. E tem um centro comercial, que é um centro de estética do outro lado do prédio, que ele está parcialmente interditado porque estão com algumas rachaduras. Agora, a Defesa Civil reafirma que só precisa realmente investigar a fundo para saber se realmente essa obra foi o que causou esse tombamento do prédio e, infelizmente, esse acidente. Daqui a pouco eu volto com mais algumas informações, tá? Se você puder, eu fiz aqui um relato sobre o seu Francisco e a dona Lourdes, são muito queridos aí no bairro. Se você tiver com algum morador aí da região daqui a pouco, pra gente conversar, né, pra gente ouvir um pouquinho desse relato, que era um prédio, não é uma construtora, era um prédio de família, que o seu Chico tava construindo pra família e é uma figura muito querida no bairro. Se você depois conseguir algum morador aí, você volta com a gente, tá bom, Neste Castro? Obrigado, Neste. Pode deixar. Valeu. Ô, Renato, vamos falar de polícia, meu filho? Vamos. Polícia! Cadê o Flex? Renato Rios Neto, vamos voltar com a Neste Castro lá no bairro Planalto. Vamos. Palco dessa tragédia. Onde hoje pela manhã um prédio caiu, gente, e matou uma senhora, a dona Lourdes. Ô, Neste, novas informações aí do local, por favor. Ô, Thiago, você falou muito da dona Lourdes, né, o como ela era, e alguns vizinhos falaram realmente que ela era uma pessoa muito religiosa, que a família era muito bacana, morava aqui há muitos anos, e eu estou com um vizinho deles, que é o Robson Guimarães, que conhece também eles há muitos anos, e eu vou perguntar para você, Robson, como que a família era com a vizinhança? Vocês trocavam muitas informações, muitas figurinhas? Sim, a gente conversava, inclusive a gente fazia exercício físico aqui, o marido dela vinha aqui, apesar da idade dela. A gente passava para ele alguns exercícios mais leves de fisioterapia. Tem um professor também de taekwondo que fica aqui na pracinha, ajudava. A filha dela fazia o taekwondo também aqui na pracinha, que com o professor. Então, a gente estava sempre imbuído, sempre entrosado, porque o nosso negócio é como eu havia dito anteriormente. A gente fica aqui, a gente precisa um do outro. Eu trocava ideias, cumprimentava, às vezes está carregando uma sacola, ajudava a carregar, porque a idade, vocês sabem, é um fator preponderante na nossa vida. Foi triste, então, essa notícia para vocês? Com certeza, porque eu não esperava esse acontecimento, né? Mas aconteceu essa fatalidade, e eu cheguei cedo aqui, chegou mais vizinhos, chegou o bombeiro,
Eu não queria ver a pessoa sair daqui, eu queria ver a pessoa machucada, mas não morta, igual eu vi aqui de manhã, né? Isso choca a gente, que as pessoas que a gente gosta, tem convívio, é amigo nosso. Obrigada, viu, Robson? Desculpa te cortar. Muito obrigada aí pela sua declaração. É isso, Thiago. Infelizmente, a gente acompanhou uma história que teve um certo final feliz, mas a dona Lourdes, infelizmente, não resistiu. Eu volto com vocês. Um abraço a todos os moradores do Planalto. Deixo meu abraço mais uma vez ao seu Chico.